stopping us. E aí galera, aqui é aniversário da noite, hoje a festa é dela, hoje a gente vai comemorar aqui bonito mesmo, né, Jéssica? Claro. Um abraço aqui pro pessoal aí. Aqui de você e pra todo mundo. Valeu. Call me a shooting star. Let them know you are. Flying up and above. Wish on a star. Amiga pra lá, vai pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Vai com suas amigas pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Vai com suas amigas pra lá. Vai pra lá. Cuidado. Mano, tá vendo essas ideias, mano? Tá vendo? É, viado, você tá ligado que tem várias abusadas que mente, né, mano? Daí fazendo a mesclagem, você tá ligado o que que dá, né? Boa ideia, mano. Se juntar os nomes, fica maneiro. Tipo, mente abusada? Abusada mente. Bom, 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 bom. Que a profissão ela das minas. Ela vai sentando. Bum, bum, bum. Abusadamente ela vem batendo. Bum, bum. Ela vem quicando. Bum, bum. Ela vem quicando. Oh, menina louca. Vou chamando suas amigas. Vai. Tenta a Betânia.
a fim de se envolver. Ela só tem 18 anos. O que vai acontecer? Cê tá PT, vai dar. Vai dar PT, vai dar. Ela vai. Aí galera, que festa doida foi aquela, velho. A gente chegou aí em casa, era tipo, eu acho que 5 horas da manhã, já tava tudo claro. Cheguei, doido, foi muito louco aquela festa. E me acordei, era 3 horas da tarde, cansado, ainda nem comi nada. E tô virado ainda. Agora eu venho aqui tomar um banho pra tirar essa ressaca. Porque... não, não aguento não. Meu Chewbacca veio aqui, ó. O Chewbacca. Rapaz, eu e o Chewbacca, a gente frescou. Minha nossa senhora. A gente veio, tipo, da amnésia andando pra casa. So you don't care about the money, well yes it's true. Forget my family, help and keep my sanity. No matter what I do, I know they'll always stand with me. I do it for love. No matter what I do, I know they'll always stand with me. I dodge the difficulties and take life slow. And if I ever slow up. Aí galera, é o seguinte, a gente chegou aqui no teatro já. Já tô começando aqui, abriu pro público pra entrar pro evento que vai ter hoje aqui. Beneficente. Pra quem não sabe, galera, eu tô organizando um evento beneficente para arrecadar alimentação para as famílias carentes no Natal. Como sempre eu faço isso, hoje, né, nesse Natal, eu não poderia deixar faltar isso, porque sempre eu gostei de ajudar as famílias carentes. Então, eu estou aqui mais uma vez em prol de ajudar as pessoas. E eu consegui arrumar... Amanhã tu vai participar da Ilha da Morte, por favor. Ele vai apanhar de novo esse cara aqui. Amanhã, na rolar pro Ilha da Morte amanhã. Vai apanhar de novo, se ele não usar não use crack. Então, eu organizei um evento com cantores e dançarinos aqui da nossa região. E hoje vou estar mostrando pra vocês algumas coisas que vai acontecer aqui no teatro, beleza? Então, continua assistindo o vídeo até aí. Deixa aquele like aqui pra fortalecer a amizade, na verdade. E se inscreve aí no canal, galera. E acompanha aí o final do vídeo. Então é nóis, tamo junto. Tô tonto. Das minas é... A música da bicha, mulher!
aqui da nossa equipe, ele é muito importante, tanto para mim, quanto foi importante para isso acontecer. E eu creio que ele merece isso. Chega aqui, Miguel. Gente, o aniversário dele foi domingo, tá? Dia 3. Você tá vendo? Mas, gente, vamos lá. Um, três, tá? Eu quero ouvir todo mundo dando parabéns, fazendo palma. Um, dois, três e... Parabéns pra você. Eu tive conhecimento desse povo. Eu sei que você tá com a diferença. Eu vou dar de novo lá. Beleza?